Maravilha, eu paguei 20 conto de dólar para descobrir que eles têm 30 dólares pagos em impostos. Mas pelo menos eu posso descobrir os donos, né? Vamos ver os donos aqui, traduz para o português. Os donos são uma sociedade anônima. Vai pro endereço deles. Corporation Trust Center 1209. Orange. ST Wilmington Newcastle. 19.801. Joga esse endereço no Google Earth. Maravilha, deixa eu ver. Nossa, que prédio horroroso. <laughs> o que será que tem aqui? É, não tem nada demais aqui. Só que nós estamos falando da última empresa, da última, da última, da última, da última, da última, da última, da última. Essa aqui é a mais escondida de todas. Aí comprou, que comprou, que comprou, que comprou, que comprou. Tem que ter alguma coisa aqui. Tem que ter uma pista. Já sei, as avaliações. Maravilha. Avaliações? Ó, oh, tem muitas. Deixa eu clicar aqui por dinheiro, né? <laughs> Olha só, Yoshendo comentou. Melhor lugar para lavar lavar dinheiro. 10 de 10. Recomendaria a quem não quer pagar impostos. <laughs> Gente, que que é isso? O que, que eu achei aqui? Deixa eu ver se outro comentário. Bio... não sei falar sobre o nome, Dois anos atrás. Provavelmente o melhor lugar do mundo para lavar dinheiro. Como assim? Deixa eu ver o próximo. Exterminate. Tem muito dinheiro e não quer pagar impostos? Esse é o lugar para você. Gente, meu Deus, olha aqui vai descendo. Olha o teto de avaliação falando que esse lugar é um lugar de golpe, que esse lugar é um lugar de lavagem de dinheiro. Que é isso? Vamos ver essa avaliação. Um lugar de golpe não, é lugar é o lugar da sonegação. Você não quer entregar a sua fortuna para o Estado, você vai procurar paraíso fiscal, vai procurar esses lugares assim onde você consegue tirar o seu dinheiro das mãos do Estado. Os ANCAP simplesmente descobriram uma boa referência agora. Que Games United. Esse edifício abriga a empresa de cartões de crédito pré-pago chamada Revolut, uma empresa muito obscura. Alguns familiares que tem nessa cidade me disseram que eles são golpistas limítrofes, baseados nesse escritório e cifrando e lavando dinheiro de volta para Londres, Inglaterra. E estou surpreso que o FBI ainda não tenha notado isso. Caraca, me parece pelas avaliações aqui que essa empresa é uma empresa usada por empresas golpistas para lavar dinheiro e esconder os donos. Olha essa avaliação do Dan Master. Esse é o agente registrado para Leaders Merchant Services. A Leaders provavelmente é a pior empresa do setor de serviços. Serviços de processamento de cartões de crédito. Agora, nesse comentário do Abraham. A Netflix me trouxe até aqui. Lá, La lavanderia. Que isso? Tem até série na Netflix? Vou continuar procurando aqui. Depois de uma procura, achei um comentário explicando. Ó, é o comentário do Jeremy Nathan. Um prédio que ficou famoso por ajudar dezenas de milhares de empresas a evitar centenas de milhões de dólares em impostos por meio da chamada Brecha de Delaware. Esse prédio de escritórios, atarracado de tijolos amarelos ao norte do centro degradado de Hilton, é o endereço registrado de mais de 285 mil empresas, incluindo a Blaze. Isso é mais do que qualquer outro endereço no mundo e 15 vezes mais do que os 18 mil registrados em Grand com um Eu acho tão louco assim, tipo, beleza, deu para entender, existe lavagem de dinheiro, né, de empresas que não querem ficar pagando um imposto milionário pros estados, pros países. Isso é o que basicamente a direita costuma falar que acontece quando a tributação é muito alta. Tem essa discussão sempre esquerda e direita. Onde a esquerda fala que a solução para acabar com a miséria, para acabar com a desigualdade, para resolver os problemas fiscais do governo é taxar as grandes fortunas? Sempre eles falam, nós vamos taxar as grandes fortunas e assim a gente vai conseguir arrecadar o suficiente para conseguir bancar todo o assistencialismo. E aí a direita sempre vai lá e fala: se você taxar as grandes fortunas, a única coisa que você vai conseguir é uh, mais empresas Abrindo contas no, em paraísos fiscais, utilizando esse tipo de estratégia para não ter que pagar fortunas e fortunas e fortunas em impostos, ou então saindo daquele país porque está percebendo que é ruim fazer negócio naquele país porque simplesmente. É, pô, os caras ganham uma grana ali, mas eles têm que entregar uma quantia exorbitante para o governo. Então. Isso é simplesmente o um reflexo do Estado fazendo o que, o que liberais, libertários, o que vários economistas né, dessa, dessa escola sempre disseram que acontece quando você tenta meter a faca em quem está produzindo emprego, gerando emprego e, enfim, fazendo a economia rodar. Né? Aqui ele está basicamente provando que isso acontece. É, uma, é o que a gente fala que acontece, na verdade. Esse tipo de coisa acontece justamente porque o Estado mete a faca nos impostos. Claro, sempre vai ter alguém querendo, né, de alguma forma, é, é, evitar ficar pagando para o Estado, especialmente porque sabe que não, não só quem vai para a linha de que todo imposto é necessariamente antiético porque imposto é roubo e sua negação é legítima defesa, então essas pessoas estão só se defendendo do roubo do Estado... Mas você ainda tem aquelas pessoas que não acham que necessariamente o imposto é roubo, mas ainda assim elas pensam: "Só que eu sei que o Estado não vai usar o meu dinheiro para realmente fazer coisas boas, e especialmente esse dinheiro não vai voltar para mim. Então, na verdade, eu tô pagando imposto para caramba, simplesmente para quê? Para bancar esses corruptos que vão pegar a minha grana e enfiar no bolso deles no fim das contas. Eles não vão nem usar isso para realmente melhorar o país." Não, eles vão usar isso para enriquecimento próprio, para aumentar a máquina pública, né? para fazer com que todos os funcionários públicos recebam cada vez mais, para desviar. Então, esse dinheiro que está sendo colocado ali, né? que, que, que eles estão fazendo todas essas tramóias para manter para si, ele está sendo, basicamente, protegido da corrupção do Estado. Ao invés de ir para um bando de políticos safado que vai roubar o dinheiro deles... Ele está ficando na mão de quem está produzindo aquele dinheiro de alguma forma. Ah, mas cassino não produz nada. Não... Mas nem tudo aqui é. Não, não é só cassino, sabe? E é usado de fachada para todo tipo de empresa. Todo tipo de empresa. Então, assim, isso aqui é só. É, é, na verdade, é uma demonstração de como esse sistema funciona. Como, como funciona quando um bilhardário, um empresário que tem, sei lá, um ramo de qualquer coisa, mano, sei lá, o cara é o dono da maior empresa de, sei lá, produção de salsicha dos Estados Unidos, qualquer coisa. E aí esse cara ganha uma fortuna e ele simplesmente não quer entregar tudo isso nas mãos do Obama, do Trump, do Biden. Ele não quer fazer esse dinheiro ir parar nas mãos de um bando de político que só vai fazer bosta com isso. Ele dá esse jeito dele aí de fazer com que o dinheiro continue na conta dele em algum lugar. E aí, obviamente, como esse dinheiro é sonegado eles precisam lavar esse dinheiro, né? Precisam fazer com que o dinheiro seja utilizável de alguma forma. E isso é interessante. O Kakasuki falou uma parada que, ainda por cima, tem esse ponto. A maioria dos políticos também usam esse sistema, então olha só que irônico, né? Então não é nem só o grande empresário que usa, mas o político que está lá roubando a grana do povo também acaba utilizando esse sistema. Porque eles também, no fim das contas, não vão querer que a grana deles. É, acabe sendo utilizada para passar adiante para os outros políticos. Por isso que os ANCAPs falam que é legítima defesa. É simplesmente quem produziu o seu dinheiro querendo dar um jeito de fazer com que ele não seja roubado pelos, pelos ladrões ali, pelo, da, da, do meio da política. E aí, no caso, tem os políticos que estão querendo. que no, Eles não produziram, mas eles também pegaram essa grana de alguma forma e eles querem que continue no bolso deles. Isso aqui é uma grande escala do que o cidadão médio o afegão médio, né, do que o cidadão comum faz na declaração do imposto de renda. Você está pensando, nossa, isso aqui é um absurdo, olha o que esses caras estão fazendo. E esses caras estão movimentando quantias absurdas de dinheiro. Mas todo mundo que na declaração do imposto de renda já... Um, eu acho que eu posso omitir isso aqui, aqui ali. Eu acho que isso aqui eu posso dar uma escondidinha. Isso aqui eu acho que eu não preciso declarar. Todo mundo que na hora da declaração do imposto de renda, em algum momento já, já escondeu uma ou outra coisa... Porque assim, ah, sei lá, não vou cair na malha fina, não, não, não vou me pegar, sou peixe pequeno, ou seja lá qual for o motivo, ou comprou porque comprou alguma coisa em dinheiro e aí, sabe, ah, recebi em dinheiro, não preciso declarar isso aqui, paguei em dinheiro também, então sabe, sabe, quem, quem já fez isso tá fazendo a mesma coisa que ele tá descrevendo aqui, só que numa escala, obviamente, muito menor, muito menor. E aí você pode até pensar, pô, mas é que essas pessoas elas não têm tanta grana, elas precisam, né, esse dinheiro que elas que têm que pagar pro estado depois lá faz muita falta, mas cara a lógica, no fim das contas, acaba sendo a mesma. Oficialmente, 1209 Norte Orange é o lar da Apple, American Airlines, Coca-Cola, Walmart e dezenas de outras empresas na lista Fortune 500 das maiores empresas americanas. Está registrado em Delaware, permite que as empresas aproveitem as regras rígidas de sigilo corporativo. Tribunais favoráveis aos negócios e a brecha de Delaware, que pode permitir que as empresas transfiram legalmente os ganhos de outros estados para Delaware. Aí, ó, ele, ele acabou de colocar várias empresas grandes nesse bolo, né? Então, tipo, ah, são as golpistas, é, isso é, é coisa de empresa golpista, não sei o que. Não, isso é coisa de bilionário que não tá querendo entregar a sua fortuna pro Estado. Como ele tá deixando bem claro aqui. Não é só a empresa de cassino, não sei o que. Não, é a Apple, é a Microsoft. São todas as maiores empresas do mundo, provavelmente. Pô, você pode falar que todas as maiores empresas do mundo, então elas são golpistas. Bom, eu prefiro o mercado controlando o dinheiro do que o Estado. Então, sei lá, né? Onde não são tributados sobre receitas não físicas geradas fora do estado. Diz que a brecha custou a outros estados mais de 9 bilhões em impostos perdidos na última década e levou o Delaware a ser descrito como um dos maiores paraísos do mundo para evasão e evasão fiscal. Entendi. A brecha de Delaware. Vocês estão usando isso aí para sonegar impostos, para ninguém nunca descobrir quem vocês são, né? Ah, Daniel, mas o que é a brecha de Delaware? Um pouco de pesquisa e você vai descobrir facilmente o que é a brecha de Delaware. Vamos pesquisar no Google, né? Por que abrir uma empresa em Delaware? Rapidamente a gente acha. E olha só, o estado de Delaware é um estado amigável para as empresas. Por quê? Porque tem uma carga tributária baixa. Uma série de incentivos fiscais, segundo a matéria que vocês estão vendo aqui. Continuando, uma das principais razões pelas quais as empresas optam por abrir uma LLC em Delaware é porque o Estado oferece uma proteção limitada aos proprietários. Isso significa que, em caso de falência ou problemas legais, os proprietários da empresa não são responsáveis pelas dívidas e obrigações da LLC. Delaware é um estado amigável para empresas, com uma carga tributária baixa e uma série de incentivos fiscais para empresas de tecnologia e inovação. Ah, já entendi por que vocês estão. Cara, eu acho muito louco a tara do o, o cidadão médio que é tarado em pagar imposto que ele acha que o tipo, imposto é a melhor coisa do mundo. Não, todo todo mundo tem que pagar. Que, que isso? Sim, quem tem, tem essa quando falaram que isso. Acho que o Neymar mesmo tinha sonegado imposto, né? Eu, eu não consigo ver isso como tipo, meu Deus, que absurdo. Olha só o que esse cara tá fazendo ou o que essa empresa tá fazendo. Não, a gente tem que pagar imposto para bancar o sofá da Janja, mano. Como é que a Janja vai comprar um sofá caríssimo para a sala dela se a gente não pagar devidamente o nosso imposto? Como é que eles vão desviar a nossa grana para fazer esquema de de mensalão, de petrolão. Como é que eles vão pegar nossa grana para financiar um porto em Cuba se você não pagar o seu imposto certinho? Como que vão usar nossa grana para investir bilhões em educação e, e manter a nossa educação como sendo uma das piores do mundo inteiro? Claramente, utilizando muito bem essa grana que está sendo investida na educação. Assim, como? Como? Como é que o Brasil vai continuar sendo esse país incrível e maravilhoso se você não pagar o seu imposto? E aí tem aquela coisa, tipo, não, não, mas assim, é que eu sou peixe pequeno, eu não pagar imposto... Imposto, tudo bem, meu amigo não pagar. Mas, pô, esses caras têm muita grana, eles têm que pagar, têm que pagar imposto pra caramba. Mano, não dá, velho, não dá. É, a pessoa que é, que, que é tarada por pagar imposto é, é, é um fenômeno que eu, eu, eu não consigo compreender muito bem. Sabe, tipo, não, de, todo mundo tem que pagar imposto, a gente tem que pagar mais imposto, tá certo. Quando, quando o negócio, ó, aumentou o imposto nisso aqui agora. Não, tá certo, tem que aumentar mesmo. Se não aumentar, vai, vai fazer como? Pra. O assistencialismo do governo que é maravilhoso e tal. Tem que pagar imposto, todo mundo tem que pagar. Eu quero pagar imposto, sim. Vou pagar. Se me falar para pagar mais, vou pagar mais imposto. Quero pagar mais imposto. Tem que todo mundo pagar imposto aqui. Vamos pagar mais imposto. Tá pouco? Tá pouco imposto, mano. Vamos pagar mais. Que Mano, sério. Defensor do Estado. Tipo, é isso aí. A crítica ao pessoal que evita pagar imposto. <laughs>